Olá pessoal, boa tarde. Estou aqui de volta com mais um vídeo, com mais uma informação para você que é inscrito aqui no canal, para você que é seguidor aqui do canal. E diz assim a matéria: Nadine Gonçalves, mãe do jogador Neymar, assumiu publicamente que está namorando o modelo e gamer Thiago Ramos. O jovem de 23 anos é influenciador nas redes sociais e participa de competições pelo 4K. Também faz muito sucesso na plataforma TikTok, na qual é sucesso entre os usuários por conta de seus vídeos de danças desafios. A primeira vez que Thiago Ramos teve contato com Neymar aconteceu em janeiro deste ano, durante uma partida do PSG na França. Eu tô sem acreditar, é muita emoção. Sem palavras, declarou o modelo naquela ocasião. Após o jogo, ele conseguiu se encontrar pessoalmente com o jogador e ambos posaram para fotos publicadas nas redes sociais. A emoção por conta daquele momento foi tamanha que Thiago Ramos não conseguiu conter as lágrimas e assumiu para os seus seguidores que chorou por conta deste momento tão especial, tendo em vista que Neymar sempre foi apreciado por ele como um dos maiores ídolos.